O problema principal, que era o problema do manejo, né? Que o peixe tinha ficado quase em extinção na década de 80, e através do manejo, que foi uma junção do saber tradicional dos indígenas com o saber científico dos pesquisadores, a espécie não só foi salva, como ela começou a ter uma superprodução. E aí se viu nessa superprodução uma oportunidade de melhoria de qualidade de vida dos ribeirinhos indígenas. Pensando que esse projeto merecia e precisava de um campo muito grande para ele poder ser exitoso, para ele poder cumprir sua função de comercialização. Foi feita uma marca, que é o Gosto da Amazônia, sabor que preserva a floresta. O projeto Gosto da Amazônia, ele tem a finalidade justamente de buscar ferramentas de mercado, de maneira que as pessoas interessadas no estado, os empresários locais, possam valorizar o produto e, quem sabe, também somar esforços como parceiros para que o produto alcance outras regiões. E esse projeto aqui traz luz para algo que é fundamental, que é qual o impacto social e ambiental que a gente pode ter em cima daquilo que a gente consome. Acho que o manejo, ele proporciona a proteção do território e a valorização do território, onde essas famílias manejadoras estão habitando. Então, se eu protejo o meu território, eu estou protegendo o pirarucu, mas estou protegendo uma série de outros recursos naturais que são essenciais para a subsistência e para a renda dessas famílias. A gente veio fazendo a oficina, tanto com o Instituto Mamirauá, o Instituto Piaguaçu, várias pessoas, né, foram para lá estudar e trouxeram essa técnica para dentro das nossas aldeias e com esse manejo para ajudar a qualidade do peixe. Então foi isso o maior aprendizado também nesse manejo que a gente teve. Interessante porque tem momentos muito diferentes dentro desse projeto, né? O primeiro momento é para os chefes de cozinha, né, descobrirem o que é o pirarucu. Então a gente recebeu as peças, a gente recebeu um formulário para preencher dos detalhes de sabor e textura e fomos nos familiarizando com aquele pescado para começar esse processo de conhecimento do peixe. Em seguida teve o momento das oficinas, então depois de conhecer, os chefes propuseram algumas receitas. Foi um sucesso absoluto, tudo cheio, as pessoas muito interessadas, não só nas receitas, nos chefes, mas na história do pirarucu. E aí, a partir daí, fomos para a terceira etapa, que é a viagem propriamente dita, que foi a visita local. Então, os chefes e o coletivo do pirarucu, representantes desse coletivo, viemos aqui para a Amazônia para conhecer de perto, não só a pesca, mas o povo que pesca, como é que é a importância disso para eles e tudo. Minha esperança desse encontro com os palmarinhos, eu acho que é aprender o que é a Amazônia. Hoje em dia não dá pra gente não pensar que comer é um ato político também. E o que eu sirvo tem importância assim, no restaurante e pode influenciar outras pessoas, espero que influencie bastante. Porque, na verdade, o que eles fazem é que eles estão guardando a floresta. E eu acho que isso é a cadeia sustentável que a gente tem que defender o máximo possível. O peixe é bom, é versátil, e a gente está trabalhando com um produto altamente sustentável, como poucos outros. O projeto Gosto da Amazônia ensinou muito mais do que o manejo do pirarucu, falou de conscientização, o trabalho em conjunto dos indígenas, dos palmari. A gente realmente precisa aprender muito com eles ainda. Tenho certeza que essa viagem mudou a vida de todos nós e eu acredito que é só o começo desse projeto. A partir daí vai ter dois momentos de
mostra desse produto para o público grande, né? O primeiro momento vai ser no Rio Gastronomia. Então, vamos começar, Mônica, com o pirarucu, mas para eu chegar até o restaurante, a gente está tendo que navegar aqui pelas águas do Amazonas. Eu estou aqui com dois índios da tribo dos Palmaris. Vai ser uma super oportunidade do público conhecer o pirarucu, conhecer receitas que foram desenvolvidas nesse processo e também levar o pirarucu para casa, porque a gente vai ter o produto para vender. E depois, num segundo momento, um festival no CADEG. Acho que pela primeira vez vai ser homenageado um produto totalmente nacional brasileiro. Embaixador de pirarucu é tatuagem na alma, né? Acreditar, não tem fim da causa. E aí, depois desse processo dos eventos, o que a gente espera é que esse peixe entre, literalmente, né, nos cardápios do Rio e fora do Rio. A nossa perspectiva é que a gente dê continuidade nessa relação que está se iniciando aqui agora com algumas instituições parceiras, né, e que a gente busque ampliar também para outros estados. Receber vários chefes de cozinha do Rio de Janeiro e mostrar vários modelos de prato é sem palavra para explicar e que deixa a gente encantado. Fico muito agradecido em nome dos Palmaris e tudo que nós fizemos aqui foi uma pequena parte da nossa contribuição com o nosso trabalho. Fica aí o abraço de todos no Palmari através das minhas palavras. Muito obrigado. Esse projeto traz uma percepção fundamental: qual o impacto social e ambiental que a gente pode ter em cima daquilo que a gente consome. Ele pode ser uma ligação, uma ponte entre a Amazônia e o resto do país, de tal forma que outros produtos igualmente importantes e que possam gerar um impacto positivo possam chegar até os mercados consumidores do Sul e Sudeste. E esse é o começo de uma história que pode ser muito maior e a gente vai estar apostando nisso.